Então, eu acho que o artista, a parte subconsciente do artista, ela é mais relevante do que a intenção. Bom, em primeiro lugar, a riqueza da diferença é exatamente mostrar a diversidade cultural, né? Se você vai à África, como eu falei da bonequinha Dogon, né, que eu tenho, inclusive, eu coleciono, e eu gosto da diferença das coisas. Então, se você pega uma bonequinha Dogon, ela é diferente de uma bonequinha que é feita no interior do Ceará, né? E essas coisas é que são importantes, entendeu? Então, através da arte, você consegue enxergar as diferenças e as diferenças culturais. Não dá para ver tudo, porque a oferta é tão grande. Eu tinha um amigo que dizia o seguinte: se todas as obras de arte fossem oferecidas à venda no mundo, não haveria dinheiro para comprar. Porque a oferta é muito grande, entendeu? Eu acho que a oferta cultural também é grande. Você tem que ser seletivo, né? Você tem que saber escolher, né? Qual é o teu caminho em função do teu desejo e da tua sinceridade estética, né? Sinceridade estética para mim é básica. Essa busca, né, da novidade, de ser diferente, eu não posso fazer nada igual, eu não posso pintar e tal. E eles ficaram olhando, fazendo: "Puxa, você faz as suas tintas?" Eu falei: "Faço." Nunca tinham visto um pigmento, entendeu? Nunca tinham visto caseína, que tinha que misturar com um pouco de álcool antes de botar água, de não sei o quê. Mas isso tudo é aquele, é a canoa dos caiçaras, né? Você só aprende fazendo. Então, o fazer, para mim, é uma coisa importante. Pegue o instrumento violino, confisque-o durante uma década, depois volte com ele. Ninguém vai saber tocar. Você está entendendo? Eu acredito que a ciência, com relação a nova descoberta, ela é preponderante, né? Arte é para outra coisa, a arte verdadeira é para outra coisa. Na minha opinião, eu não sei, eu acho difícil fazer um link entre arte contemporânea e esse patrimônio imaterial, porque esse patrimônio material está sempre vivo, sabe? Ele está sempre brotando, né? Como se fosse uma coisa em ebulição, né? Eu não vejo riscos, né, como eu falei depois, né, do desaparecimento, por exemplo, de uma culinária, né? Porque uma culinária é fruto da cultura e da história daquela cultura, né, e dos mil matizes que isso pode ter, né? Complicado. Eu acho que a massificação é a pior coisa que aconteceu para a sociedade, né? Por isso que eu acho que o lado ritual, né, que eu encontrei para produzir meu trabalho, ele é tão importante quanto o trabalho. Quer dizer, a ritualização, como se fosse uma missa, né, um culto, né, ele é fundamental, né? Senão a coisa não anda. Eu acordo 3h30, 4 da manhã, venho aqui para o ateliê, tomo litros de café, né, pinto até o meio-dia, né? Almoço, quando tem sol, fico no sol, pegando sol com minha mulher. Depois eu volto para cá e fico até 5, 6 da tarde, né? Isso é a minha rotina da pandemia. Não, café. O fazer é um patrimônio também, né? Porque, na verdade, quando eu uso folha de ouro, né, no meu trabalho, eu estou me referindo a pintura do século V, VI, entendeu? São coisas, né, muito ancestrais, né? Eu estou me referindo a um passado, né, a um saber fazer do passado, né? Quando eu trabalho com têmpera, ovo ou a caseína e tal, eu estou me referindo também à pintura medieval. Eu acho que o meu trabalho tem essa coisa, essa ligação com o outro lado, né? Com o lado o desconhecido, com a morte, né, com essa passagem efêmera que a gente tem pela vida, né? E eu acho que o trabalho está impregnado, né?
Tem um texto da Jane Jacobs, não, que morreu agora, eu acho. Ela e o Venturi eram assim, meus gurus na época, o Robert Venturi. O Venturi morreu. Que ela falava assim: os olhos da rua, a rua tem olhos. Quem são os olhos da rua? É o cara da carrocinha, né? O dono do bar que está ali na frente olhando como se aquilo fosse um olho mesmo, uma televisão, né? E tal. E esse tipo de coisa, né, gera essa intimidade, né? E a segurança de você estar num espaço, né? Isso é patrimônio.